Sabe o que é isso aí? Vibração no sistema de freio. Toda vez que pisa no freio, a caminhonete vibra. Vocês perceberam? Escutaram o barulho do meu relógio vibrando? Se você não escutou o barulho dele, volta um pouco e confira. Beleza? Tô fazendo o diagnóstico da caminhonete de cliente aqui. Diferente do RTC, que é pra ver como a caminhonete ficou, este aqui é uma volta de diagnóstico para descobrir como está a caminhonete, o sintoma que ele relatou, problema de vibração, beleza? Confira todo esse serviço aqui após a vinheta. Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, do Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. Sim, bastidores da Águia 4x4. O seu canal de caminhonetes do YouTube. O seu canal preferido. O seu canal preferido. Sério. Se você se inscrever nesse canal, você vai se transformar no entusiasta do mundo 4x4. E se você gosta de caminhonete, você tem que estar inscrito. Já é pré-requisito para quem gosta de caminhonete estar inscrito no BDA 4x4. Se você não estiver inscrito, você não gosta de caminhonete. Beleza? Como vocês estão conhecendo meu boné incrivelmente preto, então vamos falar de uma Toyota Hilux. Sim, Toyota Hilux é vida. Como vocês viram aí na introdução, vibração no pedal, ou melhor, vibração generalizada, eu diria, generalizada na caminhonete. Vamos lá conferir? Vamos dar uma conferida? Então vamos. Hilux incrivelmente branca, nevascamente branca, certo? Hilux nevascamente branca. Vamos fazer aqui, moçada, um serviço de suspensão e freio nela e troca do óleo câmbio automático, claro, claro. Tá com 166.174, 2014, certo? 2014. Ela tá com problema nessas buchas. Problema em bucha de bandeja, folgada. Amortecedor, marca que eu não recomendo. Que marca é, Netão? Não recomendo a marca, certo? Esse amortecedor não funciona direito, não adianta. Foi um amortecedor dos melhores do Brasil, foi, agora não é mais, certo? Foi. E aí, vocês viram a vibração que tá no disco de freio. Mas olha só que coisa, a partilha não tá ruim, tá até boa, na verdade, tá até verdadeiramente boa. O problema é que tá empenada, ó como é que ela vidrou. Tem esse brilho aí na face aí, eu tava envidrando a pastilha. O famoso envidramento da pastilha, certo? Envidrou, ou seja, independente da pastilha estar ruim ou tá boa, tem que trocar, moçada, tem que trocar. Tava muito, mas vibrando demais, vocês acompanharam aí, vibrando muito, não tem como andar. Ah, Netão, por que não dá um passe depois que empena? E o disco ainda, estou olhando aqui, é de uma marca também que eu não vou falar qual é. Não funciona, você dá um passe aqui, poucos quilômetros depois estaria com defeito, certo? Estaria com defeito. Então o mais correto aqui, bom disco novo, pastilha nova, vai ficar um serviço bom por muito mais tempo. Muito mais tempo. Então vamos trocar buchas de bandeja, bucha do amortecedor, bucha da bandeja, amortecedores, certo? Amortecedores e óleo do câmbio automático. Vocês sabiam que essa caminhonete, fizeram uma troca de óleo e câmbio nela parcial? Com 160 mil, trocaram de maneira parcial? Cara, isso eu falei pro cliente, falou, não, rapaz, eu acabei de trocar agora e eu vou viajar. Falei, rapaz, ó gente, acabaram de fazer, olha aqui, foi drenado aqui, né? Tá vendo que tá úmido ainda? Aquela umidade normal que fica. E foram conferir o nível aqui, ó. Você tá vendo? Ó? Tá úmido o cárter, né? Aqui, ó. Tá úmido, certo? Beleza.
Falei pra ele, isso aqui, esse óleo novo aí, esse óleo novo com o poder detergente vai soltar a sujeira dos ímãs e pode contaminar seu câmbio. O correto é fazer a troca agora. Então, moçada, olha que laboratório que nós vamos ter aqui. Olha que laboratório teremos aqui agora na Águia Automecânica. Eu vou tirar esse óleo aí. Tá com poucos quilômetros aí. Até o kart ainda tá úmido. E vamos ver como é que ele saiu com a famosa troca parcial. Parece que ele me falou coisa de 5 a 6 litros foi colocado, mais a mão de obra. Cobrou até mão de obra fazer serviço aí. Poxa vida, cobrar mão de obra fazer serviço aí. Tinha que dar dinheiro pro cliente fazer um serviço desse. Então eu vou tirar fora aqui, vamos ver como é que esse óleo vai sair. De certo? Ele tá, vamos supor aí, põe por volta de 5, 6 litros novo aí dentro do câmbio. Vamos tirar ele, ver como é que ele tá e vamos ver os ímãs como estão. Eu vou mostrar para vocês a importância de fazer a troca protocolo Águia. Câmbio tem que trocar no protocolo Águia, tem que trocar o filtro, lavar, tem que fazer. Não adianta. O cara pode ter o maior argumento que quiser. Falácia é falácia. Entendeu? Falácia geralmente tem argumentos convencidos. Como é que eu falo? Até certo ponto plausíveis. Argumentos que convencem. Moçada, mas não existe contra fatos. Não argumentos. Eu estou mostrando para vocês aqui a realidade dos fatos. Pegando a caminhonete e vou mostrar para vocês como que funciona a troca de óleo de câmbio automático, beleza? Olha o milionário, ele mesmo, Mr. Hilux. Fazendo esse serviço aí, moçada. Show de bola, né? A caminhonete foi comprada agora, detalhe, moçada, essa caminhonete foi comprada agora também, certo? A caminhonete foi comprada agora e o cliente está sentindo um barulho. Tem dois barulhos nela, pode baixar, milionário. O cliente tá sentiu uns barulhos internos. E eu vou trocar para ele a bucha do pedal de freio e vou reapertar uma haste que segura lá dentro do painel. Eu vou mostrar tudo isso para vocês nesse serviço aqui, pra gente conferir se tá frouxo lá. Beleza? Então é isso aí, moçada. Hilux, 160 mil quilômetros rodados. Amortecedor, bucha de bandeja, óleo do câmbio, disco de freio, por empeno, não por desgaste. E reaperto interno ali, remoção de barulho interno, combinado? Uma Hilux nevascamente branca, eu andei com ela, como vocês viram no começo do vídeo, gostou da Hilux 2014-15, é uma caminhonete fantástica, é impressionante a como que ela tá, uma caminhonete firme, uma caminhonete dura, uma caminhonete que você tem uma ergonomia, é impressionante, beleza? Desse lado aqui, ó, já tirou o disco fora aqui, pastilha tá ali, bandeja também no chão. Vamos fazer a troca aqui desses itens. E dá um capricho, e claro, moçada, vai ser uma revisão, protocolo Águia, e no final uma baba de águia. Vamos reapertar toda a caminhonete como um todo aí, geral zona, beleza, moçada? Então é isso aí. Vamos fazer a drenagem do óleo. Olha aí, olha o óleo como sai queimado. E aquele detalhe que eu falei pra vocês, né? Óleo, olha aqui. Olha aí. Óleo que tá com poucos quilômetros aí. Poucos quilômetros. Pega um pouquinho ali, gente. Vamos separar ele numa vasilha ali. Pode derramar aí qualquer. Tá lá tá lá na pastilha. Pode derramar um daqueles lá e trazer aqui. Vamos pegar um tubo de Engler-Meyer, moçada. E vamos tirar uma amostra aqui. O milionário foi prático agora. Já pegou um copo descartável. Olha isso aqui, gente. Olha aí. É aquilo que eu falo pra vocês. Se você colocar o óleo em cima do ímã, que tá aí contaminado com limalha de ferro, é pior, que vai soltar aquela limalha. Vamos tirar fora. Olha aí, gente, cor desse óleo. Vamos tirar fora aqui. E daqui a pouco eu quero tirar. Esses ímãs eu quero tirar pra gente fazer uma análise. Esse eu quero analisar, esse ímã que tá com poucos quilômetros trocado aí. De troca parcial. Essa troca parcial que não funciona. Talvez ela funcionaria se você fizesse essa troca com baixa quilometragem, 30, 40 mil. Talvez
surtir algum efeito. Agora, nesse caso aqui, com 160 mil, tem que fazer a troca protocolar, tem que fazer a troca, filtro, tudo. Ó, vamos tirar o cárter fora agora e daqui a pouco a gente confere esse Uzimas. Aí, moçada, remoção do cárter, certo? O filtro, como vocês sabem, é essa chapa aqui bem no centro aí pingando. Esse é o filtro do câmbio automático. E aqui o cárter e aquela quantidade de óleo absurda que fica em cima dele mesmo após esgotar. Olha, nossa, que óleo, gente. Foi trocado a poucos quilômetros, gente, atrás. Olha aí, olha que óleo contaminado. Agora vamos para a prova dos 9. Coloca naquela, ali na bancada do meio, gente. Vamos lá que eu vou filmar aqui, moçada. Vocês acompanharam aqui, ó. O filtro, o câmbio, o cárter. E olha aqui, moçada. Você colocar um óleo novo, deixa eu virar. Deixa eu só virar aqui. Pronto, assim, fica melhor pra colocar o dedo. Você virar, colocar óleo novo em cima disso aqui. Olha essa sujeira, tá vendo isso aí? Que tem uma bordinha aqui, ó. Uma borda. Pois é, isso aqui tudo é sujeira. Tudo de malha de ferro, dá uma olhada. Olha aí. Olha o meu dedo. Olha aqui. Brincadeira, ó. Tem 4 ímãs. E os 4 ímãs com limalha de ferro. Olha isso. Olha isso. Impressionante, não é mesmo? Impressionante. E ó, olha o óleo. Olha o óleo aqui no meu dedo. E repito, né, moçada? Esse óleo aqui, ele foi trocado a poucos quilômetros. Troca parcial, sem remoção do cárter, sem tirar o filtro, sem nada. Olha aí. Deixa eu pegar esse ímã na mão aqui, ó. Olha isso aqui. Olha a sujeira. Pegar essa estopa aqui, ó. Vou dar uma limpada no ímã aqui. Meio de forma grosseira aqui, só. Que aqui a gente vai lavar o ímã pra voltar pro carro, né? Isso, ó. Vou limpar ele aqui, ó. O ímã, ele é assim, ó. Tem que deixar ele dessa maneira aqui, limpinho assim, ó. Aí o ímã dentro do câmbio. Fica dessa maneira. Juntou os dois, deu pra fazer um comparativo, ó. Esse aqui, ó, olha aí. Então, moçada, agora hora do protocolo Águia. Vamos pegar esse cárter aqui, lavar os ímãs, higienizar, pintar o cárter, trocar a junta. Protocolo Águia. Vamos fazer aquele antes e depois? Então vamos. Vamos lá, comparativo aí, ó. Antes e depois. Eis o protocolo Águia. Aquele cárter que vocês viram contaminado, sujo, limalha, óleo queimado, óleo meio queimado, meio novo. Olha como que fica após o protocolo Águia. Olha, perceba que os 4 ímãs devidamente higienizados. Lembra que eu mostrei para vocês? Ó, olha minha mão agora. Show de bola, não é mesmo, moçada? Olha isso aqui. Olha aí. Show de bola. Protocolo Águia. Agora sim, o câmbio está pronto para receber óleo novo. Livre, os ímãs livres daquela limalha. Qualquer pessoa que argumente, qualquer argumentação pseudo-técnica defendendo a não remoção do cárter, fuja. Não discuta, apenas fuja. Olha aqui, moçada. E esses aqui, ó, são os ímãs. Os ímãs não, os parafusos do cárter. Os parafusos que prende o cárter aqui, ó. Certo? Perceba que todos foram lavados, higienizados. Tirou toda a terra. Olha aí, moçada. Olha isso aqui. Brincadeira, moçada. Brincadeira. Olha só, moçada.
Olha esse parafuso. Então, como eu falo para vocês, câmbio automático é coisa séria. Tem que fazer nesse nível aqui o serviço. Olha o parafuso aí, ó. Neste nível de asepsia, neste nível de limpeza, de higienização. Agora sim, junta nova será instalada no lugar aqui. Ó, a junta velha tá aqui no lixo, ó. A junta velha aqui no lixo aqui, ó. Junta velha tá ali, ó. Junta nova no lugar, filtro novo e óleo Repsol Dexon 6. Show, né? Leonardo, duas palavras para você, meu filho. Parabéns! E vou resumir com duas palavras. Parabéns! Muito bem. Triton, moçada. Tava com o coxinho do câmbio solto. O cliente achou que ele tava quebrado, né, Messias? Uhum. Mas não, moçada. Ele tava com as duas roscas... Não chegou a ser espanado, estavam remanchadas as roscas. Aí o Messias já tirou fora aqui. Olha lá, cadê o Messias? Ele tava dando talinho na rosca. Ó, moçada, através do câmbio. O coxinho tá inteiro, ó. Vocês estão vendo aqui, ó? Como tava pegando aqui a rosca, ó. Pegando essa rosca, pegando a rosca. Como esse suporte do coxinho tava esfregando, ó. Tá vendo, ó, a marca de tava esfregando? E aí ele achou que fosse coxinho que arrebentaram, falou, não, caiu os parafusos só. Então a gente limpou as roscas ali, vamos colocar dois parafusos, não precisa trocar o coxinho, beleza, moçada? É isso aí. E vamos ver se tá negociando aí para trocar esse óleo do câmbio automático dela. Se trocou, teremos um óleo desse câmbio automático aí de Triton, beleza? E aí se der certo, não vou prometer, mas se der certo, vamos ver se nós compara a melodia da Triton 3.2 aqui com a melodia da Hilux ali, ó, que tá trocando esse óleo do câmbio que vocês acompanharam aí. Beleza? Óleo do câmbio, suspensão, né? Olha aí. Buchas de bandeja. Buchas de bandeja. Já estão novas. Aqui a junta, o cárter tá aqui, ó. Junta nova no lugar, ó. Junta nova. Show de bola, moçada. Protocolo Águia. Uma forma superior de manutenção automotiva 4x4. Instalação do cárter feita aqui na Hilux, que vocês acompanharam. Cárter pintado, parafusos higienizados, como vocês estão vendo, devidamente limpos. Filtro novo no lugar, filtro novo, certo? Tem que montar o carro com filtro. Olha o apresentador. Tudo jóia, apresentador? Disco novo montado, jogo de pastilha, bucha de bandeja, amortecedor, mola lavada, certa mola foi lavada, protocolo Águia aqui, moçada, mola lavada. Pronto, e agora vamos começar a diálise do câmbio. Vai começar agora, o milionário tá montando aqui, vamos começar agora. Soltar o óleo aqui. E vamos colocar nessa vasilha. Daqui a pouco vocês vão acompanhar o óleo que sai queimado aqui do câmbio. Vamos lá então, começar a diálise. Daqui a pouco a gente vai baixar a caminhonete, vai baixar ela e a gente vai colocar, fazer a diálise do câmbio, beleza? Então vamos. Vamos começar agora a diálise da Hilux. Olha aqui o óleo já foi abastecido, nosso óleo Repsol R-Matic 6, sintético. Já abastecemos ele no câmbio, com a nossa bomba, tá ligado no câmbio. E aqui na frente vai sair o óleo queimado. Vai lá, milionário. Olha a cor do óleo. E repito aquele detalhe que eu estou falando em vídeo. Esse óleo foi feito a troca parcial. Colocou 6 litros, tirou, fez aquela troca como se fosse uma troca de óleo de motor. Não funciona. Não funciona. Tem que fazer a diálise. Essa aqui é a primeira óleo que está saindo, certo? A gente vai fazer essa troca agora até... vai abastecer óleo novo aqui até que saia limpo. Quando o óleo aqui sair limpinho, o óleo aqui vai ter que sair dessa cor aqui, ó. Quando ele sair dessa cor, igualzinho esse que tá entrando,
aqui, aí o óleo será trocado totalmente de todo o sistema. Do câmbio, do conversor de torque, das mangueiras, de todo o pacote, beleza? Então vamos começar agora a diálise aí, ó. Após 12 litros, tá ali o óleo. Após 12 litros, olha como o óleo sai. Show de bola. Olha a mangueira lá atrás, ó. Olha a mangueira e olha o óleo saindo aqui. Vocês estão vendo? 12 litros após. Agora sim, tá totalmente trocado, moçada. Totalmente trocado. E eu tenho quase certeza que o cliente vai sentir diferença no câmbio, na troca de marcha e tudo, na maciez, no funcionamento do câmbio. Vocês estão vendo? Tá aqui, ó. Até acabou o nosso, até acabou um latão, colocou um latão novo aqui durante a troca. 12 litros. Até agora foram 12 litros. Agora vocês viram que a troca tá pronta. Fecha-se aqui o, liga novamente o circuito, né? Deixa ele no circuito fechado novamente, abastece mais 2 litros. Depois mais um, corrige o nível e acerta, corrige o nível e acerta a temperatura. Com a temperatura, corrige o nível. Ou seja, vai essa troca aqui, vai gastar o padrão entre 14 e 12 litros. Beleza? Será feita essa troca agora aí. Já foi 12, mais a quantidade agora para acertar o nível. Olha lá, abastecendo mais 2 litros. Parou com 12 aqui agora. Com 12 litros saiu limpo. Vai colocar mais 2 ali, 14, acerta o nível. O milionário tá julgando que vai mais uns 3 litros para acertar o nível. Beleza? Então é isso aí, ó. Essa é a verdadeira troca de óleo de câmbio. Na Hilux nevascadamente branca, o cliente falou de um barulho aqui dentro do painel. E a gente fez o que? Desmontamos aqui, moçada, a alavanca do câmbio certinho. Passamos uma graxa ali no módulo da alavanca do câmbio automático, lá porque é da tração. E reapertamos esse varão aqui, ó. Deixa eu ir do outro lado ali que eu vou mostrar pra vocês. Vamos lá. Este varão aqui, ó. Este varão aqui, ó. Este varão. Apertamos aqui, vamos apertar ele, que ele faz barulho, tá? De vez em quando ele afrouxa, faz barulho. Trocamos a bucha do pedal do freio, olha só. Justo. Trocou a bucha do pedal do freio. Vamos dar um talento aqui no... na parte de alavancas dela aí, ó. Revisão protocolo Águia, moçada. Isso aí. Você que acompanha o canal, já me ouviu falando assim. Mão de obra não se compara. O serviço pode ser o mesmo ali, o final do serviço, mas não se compara. Porque cada serviço é elaborado de forma diferente pelos profissionais que estão o executando, certo? Muito bem. Eu quero mostrar para vocês aqui a troca de um filtro de cabine. Uma simples troca de filtro de cabine. Olha só isso, olha isso, o filtro está novo, o filtro não está velho, mas vai ter que ser trocado. Estamos fazendo a higienização do ar-condicionado, certo? E aí tiramos o fio de cabine para fazer. Olha como está o fio de cabine. Se bem que eu falei que ele não estava... ele é novo, certo? Mas pegou muita poeira. Enfim, olha como é que estava. Estava montado errado, certo? Estava montado errado. E desse jeito aqui, ó, amontoado. O cara enfiou lá dentro, ó. Enfiou aí dentro e jogou, ó. Aí a poeira passa toda aqui para dentro da cabine. E o cliente acha que tem algum defeito na caminhonete ou no ar, enfim. Olha isso aqui, gente. Eu quero mostrar para vocês agora. Mão de obra não se compara, mas peça se compara. Olha o filtro do protocolo lá que a gente usa aqui. Olha a estrutura desse filtro. Não é tão, ele já tá sujo, não. Ele é de carvão ativado. Carvão ativado, ele tem o poder de tirar
odores da atmosfera. Maus odores, né? Então ele tem esse poder de neutralizar. E é fungicida também. Olha aí, moçada. Olha aí. Olha que beleza. Vamos colocar esse aqui, montar certinho, que ele tem que entrar lá assim, ó. Tem que ficar assim. E não assim. Olha aqui, olha a diferença. Olha como é que tava passando a sujeira aí pelo filtro. Olha aí. Vocês estão vendo, moçada? Então, a peça que a gente usa é sempre essa aqui e a instalação do Zeba. O Zeba! Olha o que ele fez. Enfim. Aí eu não sei se é no mesmo lugar que trocou esse óleo do câmbio de forma incorreta. Incorreta essa troca de óleo parcial aí. E foi lá nesse mesmo lugar que colocaram esse filtro. Mas deve ter sido. Então vamos higienizar o ar. Colocar um filtro top, protocolo Águia, beleza, moçada? É isso aí. Não se esqueçam, mão de obra não se compara. Serviço pronto na Hilux nevascamente branca. Perceba esse detalhe do pneu. Vocês estão vendo que a roda está lavadinha, o pneu está lavado. Então, balanceamento, protocolo Águia de balanceamento. A gente lava os pneus para balancear, beleza? Vocês acompanham a troca do óleo de câmbio. Tá no nível. Olha aí, ó. O cárter, moçada. Pintado. Lavado. Parafuso. Graxa azul. Eita, nós, hein? Graxa azul. Que beleza, hein? Graxa azul. 100%. Bucha de bandeja. Amortecedor. Olha o balanceamento ali, ó. Balanceamento. Top, né, moçada? Top. Esse cliente aqui, ó. Mais um detalhe, a gente ganhou ele. Porque ele veio com aquele barulho do semi-eixo. Aquele rangido do semi-eixo. Em outra oficina, queria trocar o suporte do tensionador da correia. Aí indicaram ele aqui. A gente veio, passou pra ele. Falando, não é nada não. Só passamos aqui a graxa branca ali, ó. Baba de água, onde que é a fonte do barulho. Tirou com a mão e falou, ó. Vocês ganharam um cliente. Beleza, moçada? Então é isso aí, é serviço pronto. Vamos escutar essa melodia. Vamos escutar essa melodia com El Milionário no comando do ataque aqui. Já falei a quilometragem pra vocês, né? 166.174, Hilux 2014, nevascamente branca. Show de bola! Show de bola! 3.0 D4D. Fez quantos litros, milionário, o câmbio? 15 litros. 15 litros, né? 15 litros. Mesmo com aquela troca parcial, ficou 15 litros, milionário. Mesmo com aquela cagada. Não podemos falar essas palavras, filho. Fala lambança. Mesmo com aquela lambança. Aí. Olha aqui, moçada, que beleza, hein? Olha a caminhonete inteira, como que tá boa essa caminhonete. Show de bola, hein? Olha aí. Vamos escutar a melodia? Então vamos. Vai lá, milionário. Então é isso aí, moçada. Serviço pronto. Vocês viram desde a vibração no freio, como eu expliquei no vídeo, o freio, o disco e a pastilha foram trocados não por desgaste, sim por empeno. Pastilha estava quase vidrada também. Buchas, amortecedores, óleo de câmbio, troca no protocolo Águia com diálise. 15 litros para fazer a troca. Ok? Ou seja, aqueles litros, sei lá, 6 litros que colocou junto com o óleo sujo, foi perdido. Perdeu o serviço. Beleza, moçada? Gostou desse vídeo aí? Quer se inscrever? Quer se inscrever? Não. Você precisa se inscrever nesse canal aí. Não perca mais tempo. Vamos chegar a 50 mil inscritos até o final desse ano? Será que a gente chega a 50 mil inscritos? Garra na orelha aí do like, beleza? Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço.
abraço!